Boa tarde, turma. Vou mostrar pra vocês o Uno Vivace como ficou. Já finalizamos. Vamos já aprontar ele para entregar pro cliente. Vamos ver como é que ficou. Veja, aquele barulho não tem. Jogador disparou. Isso aí, turma. Acho que acredito que deu para você ter escutado aí. Silencioso, não tá fazendo mais aquele barulho que era correia dentada mesmo, com folga. Já colocamos o aditivo dele. Proporção correta. Vamos ver quantos quilômetros não tá. 83.796. Aqui as peças velhas. Vou mostrar para o cliente. Radiador velho. Acho que já trocamos, né? Utilizamos o óleo que a gente usou. Os filtros, válvula. É isso aí, turma. É o vídeo desse Uno Vivace, mostrando para vocês aí como é que ficou. Espero que vocês tenham gostado aí.